Bom, vamos encontrar uma nova rota. Faça o retorno quando possível. Recalculando a rota. Faça o retorno. Recalculando. Quando possível, faça o retorno. Esqueça isso. Eu encontro uma nova rota. Faça um retorno quando possível. Calculando uma nova rota. Faça o retorno. Recalculando. Quando possível, faça o retorno. Recalculando a rota. Faça o retorno quando possível.
Bom, vamos encontrar uma nova rota. Faça um retorno. Esqueça isso. Eu encontro uma nova rota. Faça o retorno quando possível. Calculando uma nova rota. Recalculando. Quando possível, faça o retorno. Recalculando a rota. Faça o retorno quando possível.